Bem, Isidoro, isto foi aquela parte que eu te falei daqueles bichinhos pretos, nojentos. Um gajo tem que. Mais um sacaninho ali. Foda-se. Dá que é isso, saca-me. Queres ver que vai ser um sacanado aqui de dentro? Tamara. William. Não tem ninguém aqui dentro. Isto não tem nome. Quem é isto? O Travis. Está trancado. Lembro 3 as e uma palma de mão. Faço o que quiser com a garota dele. Que umas toalhas? São 3 as e uma mão. Será que os as? Os as é os nomes, está certo. Bah, o que é que vai sair daqui? Ah, caralho! Ah. Foda-se, isto aqui é grande! Ah, foda-se! Fotos. Filho do caralho. Guarda-se. Ah,
Nem sequer dei para aquecer. Anda, que é isso, sacana? Teu caralho. Fez os tomates. É, a vida deste já tá fluida. Será que tenho que ler aqui este? Pistolinhas e tu fodido. Tem que ser que assim, na vida está mais ou menos. Não pode me acertar o paneiro. Da que é isso, sacana? Grande, caralho. Tem os dentes do caralho. A chave da sala. É que é esta chave da sala? Este peço não morreu ainda. Sim, trancada do outro lado. Será? E que era? Foda-se. Já sei que vou-me cagar tudo aqui dentro.
Olha, uma folha de alface. Ah, mas um sacana feio. Olha, folha de alface, foda-se.